Ele combateu o bom combate, terminou a corrida e tenho absoluta certeza que guardou a fé na justiça e nas suas próprias convicções. Ministro Alexandre, Presidente. um Pois minuto não. só, porque o advogado, doutor Taiguara, havia levantado a mão. Alguma questão de fato, doutor Taiguara? Excelência, na verdade, eu pedi a palavra simplesmente para desagravar o ministro Cássio pelas questões que faltaram com a urbanidade Ah, e então. um advogado presente aqui que está o tempo todo revirando os olhos, fazendo Não, isso. careta, não é o dever de urbanidade que O temos na corte. Obrigado, ministro excelência. Cássio não precisa de desagravo de advogado, porque a própria corte o faz. Ministro Alexandre, pode prosseguir. Presidente, é difícil ser interrompido no meio do voto por um pedido de desagravo. Eu acho que o respeito ao tribunal vem faltando em alguns momentos por alguns advogados, desde ontem, quando um dos advogados, depois advertido por Vossa Excelência, continuando hoje. Os advogados têm todo o respeito do tribunal, nós ouvimos com atenção as sustentações orais, agora eu espero que eles aguardem o julgamento, porque isso não é jogo de futebol.